Chamado Bistro do Maturo, que a gente até realiza alguns eventos. Eu tive o prazer, nem se lembra muito, mas eu tive o prazer de conhecer Alexandre na Serra da Barriga, numa excursão que saiu daqui. A gente foi para a Serra da Barriga. Bezerra da Silva, apesar de ser Bezerra, conheci ele na noite matuta e é uma satisfação imensa estar aqui. Inclusive, fiz alguns registros fotográficos e alguns vídeos e peço a permissão de vocês para contar no... Quem se importa se é pernambucana, de Alagoas ou mesmo paraibana? Se da cata do coco veio a fama ou de massapê que sustenta a cana? De algum quilombo ficou a rama, o coco de roda é nosso, o coco de roda é a dança. Ou na brota ou na boca de uma gruta, ou na sombra de um grande juazeiro. Quando se escuta um chiado, um chineleiro, faz silêncio e ouve o verso verdadeiro. É o chachado, a dança de sertanejo, cheia de versos cantada por guerreiros. Um de roupas coladas para aguentar, arranhões que a catinga quer causar. Outro de roupas frouxas sem arrochar, pois o calor da mata de lascar. Mas com traje ou sem traje eu vou chachar, e o corpo de todo jeito vou rodar. Quando vejo crianças encantadas e adultos com elas extasiadas, por estarem vestidas e enfeitadas como aqueles que antes labutavam, percebo que esse torrão é fonte da cultura que para chegar só quer uma ponte. Palmas? Parou. Posso perguntar? Pode. Por que pessoas privilegiam político, polícia, partido? Por que, pessoal? Pare, pense. Palavras pronunciadas pelo poeta periférico, Rafael Bezerra. E assustado, o atirador remói a raiva no dente, sentindo mesmo que sente alguém que foi baleado. É Siba. Tampouco não sou artista, sou a arte do criador. Seus versos são a poesia. Sou a quentura ardente do pingo do meio-dia, mas também sou brisa leve numa tarde chuvosa e fria. Sou o cantar de um cantador, sou métrica, sou melodia, sou o pingo de um trovador dedilhado numa cantoria, mas não sou poeta, mas sou poesia. Sou a chuva de inverno num sertão, uma barragem na sangria. Sou a luz dos vagalumes que a noite escura alumia. Sou perneira, gibão, chapéu de couro, cavalo que vale mais que ouro. Sou abelha, sou nuvia, sou toada, sou cordel, sou repente. Graças a Deus também sou crente, e do seu verso sou a poesia.
cara. Pessoal, vou... Eu sei que os caras também tem uma poesia em forma de música aqui. Vou dar uma sequência aqui de duas poesias e abro espaço novamente. É, essa poesia, ela retrata um pouquinho das descriminalizações, dessas distorções que há na nossa sociedade. E eu fiz assim, chama-se A Morte da Poesia. Honra na guerra literária, poesia, fantasma, fantasmata, poema oculto, voto na legenda, mas nunca nulo. Socialismo mágico, o mago literato, o corno que escrevidou, o mago, que chato. Fulano é fresco e morar com um viado, cabra safado, outro diz pelo contrário, cabra macho, poema de feriado, de finado, morreu a poesia, vou chorar no colo de minha tia. Que não mereces tanta ilusão, que no chão de enigmas que deixas, podes encontrar uma solução. Somente o que lhe peço é que não desista de ti, porque tu és para mim uma contemplação. És também um lamento profundo que quem nunca amou, a tormenta de quem já matou o próprio coração. Só, somente, candeia a maldita sombra. No sertão de uma sala existe uma madrugada difícil de acabar, que quando o sangue escorre pelo sofá, o cigarro não se sente, o cinzeiro insiste em não apagar. É quase troca o teu beijo, na brisa do teu olhar. E ainda desiste de ti? Ainda negas a mim o direito de te amar? Vive a matar-te a cada dose. Por favor, não importa o que eu sou um poeta. E o fim é o castigo de Jeová. Valeu, moral! Sim, aceita na raça. E aí, mano?